O nono governo constitucional planeia expandir a rede de hospitais em municípios e na capital de Timor-Leste. Para esse efeito, tem planeado vários edifícios hospitalares com projetos arquitetônicos, faltando apenas a aprovação de verbas. O diretor do Serviço de Corporativo do Ministério da Saúde, Valentino Marçal, afirmou que os planos e os desenhos arquitetônicos já estão preparados e, por isso, o Serviço Corporativo só aguarda a aprovação do orçamento para realizar estes planos. Em relação a estes planos, o governo timorense continua a abrir bolsas de estudo para que cidadãos timorenses possam frequentar cursos de medicina, enfermagem e parteira, de modo a aprofundar as suas competências antes de atuar nos futuros hospitais. Valentino Marçal sublinhou ainda que os projetos de arquitetura dos futuros edifícios hospitalares em municípios seguem o modelo do Hospital de Baucau, enquanto o edifício de Dili vai ser construído de acordo com padrões internacionais. Jaime Pires, RTTL.